merda. Helena, aguenta-te, ok? Mais um pouco. Vá lá, fica connosco. Tu vais ficar bem, vais ficar bem. Vai correr tudo bem. Helena, não faças isto. Helena! Ekla, Sheffer kyanala gabu chigre. Tu jeche. Bem, tem sido uma longa e estranha viagem, não é? É verdade. Devias fazer de heroína mais vezes. Fica-te bem. Nah. Diz-me uma coisa, Nate. Claro. Amas a Helena? Chloe, desculpa. Não, tudo bem. A sério, na boa, mas faz um favor a ti próprio, herói. Diz-lhe. Chloe... Não. É minha vez de ir embora. Mas admite, vais ter saudades deste rabo. Bem, olha só quem não devia estar fora da cama. Sim. Ela é uma péssima doente. Teimosa até mais não. Não sou teimosa, sou impaciente. Então, nenhuma safira gigante? Mais uma vez, não. E tens a certeza? Sim. É apenas uma metáfora, Sally. Metáforas não pagam contas, rapaz. Ah, deve aparecer alguma coisa. É preciso ter fé. Pois. Com isso e com os trocos, ficas com os trocos. Para que lado foi a Chloe? Adeusinho. Oh, não. És um velho baboso, Sullivan. Uh-huh. Estiveste bem, Nate. Eu acho que ele aprovaria. Achas? Então, para onde vamos a partir daqui, hã? Eu não sei. Ainda nem sequer pensei nisso.
Pois, claro que não. Mas por outro lado, eu também não. Ainda bem. Então, numa escala de 1 a 10, quão assustado ficaste com a ideia de eu morrer? 4. 4? Sim, porquê? Um 4? Sim. Era pelo menos um 8. Um 8? Era de certeza um 8. Um 8? Aqueles guardiões é que eram um 8. Estás a brincar comigo? Não, eles eram horripilantes. Então o que é um 10? Palhaços. Palhaços? Contam mais que a minha morte? Eu odeio palhaços. Eu odeio palhaços. Ah, já percebi. Pensaste que eu estava morta? Não. Não, pensaste que eu já não. era? Pensaste sim. Sabia que ficarias bem. Lágrimas. Não. Muitas lágrimas. Lágrimas? Uhum. Estava a chover. Não estava nada. Tu estavas inconsciente e estava a chover. Estava um dia cheio de sol e tu não paravas de chorar. Não havia sol nenhum e estavas inconsciente. Como queiras. Eu guardei as tuas lágrimas num frasco. Eu tenho provas. 4.